O senhor de São Paulo. Com esse espetáculo que Nova York aplaudiu. Que bola! Viram? Pelé? É ele de Miranda. Pelé? De raspão? Congaldo cortou? Abriu? Apareceu ainda a graça? Mas Mengaldo levou melhor. Toninho, o peito de aço da vila. Santos 4, Benfica 0. Um placar sensação. Foi realizado tão logo após a Copa, Júlio. E se você estivesse assim em forma na Copa do Mundo, hein, Zito? Pelé. Que bola! Vai, Toninho. Isto. Eu perdi. E gentleman goalkeeper português. Pelé. Os senhores viram que parada de bola. Toninho, vai lá. De qualquer maneira, viram? Já se entreviou? Dorval, percebam que aquele setor ali não tem grama. Parece que a bola sai, não? Pela linha da arquibancada. Pelé. Falta praticada, verdadeira revanche da presença do futebol canarinho em campos. Boa bola, Pelé. Compacto da defesa santista. Com o corte de Jacinto, mas Pelé foi lá, roubou, abriu. Olha aí. Boa, Diego, melhor dos de Benfica. Muito boa mesmo. Benfica com estupenda divisão. Pelé, que chapéu! Servir a Thelma, tu no peito, emendou de primeira. Que coisa mais bonita. Melhor para Dorval. Pelé. Toninho. Carlos Alberto. Pelé. Que é isso, Pelé? Dois de novo. Legal que tá o negócio, viu? Esse meio de campo do Santos. Pelé abriu. Muito boa presença. Que bola, que beleza. Vai, Pelé. Isso, craque café. Vamos lá, Toninho. Que bola, Pelé. Os senhores viram? Zito. Pelé saltou. E o árbitro apontou. Gauze. Começo do Recife. Canal 12, Paranaense de Curitiba. Canto do ataque. Dorval abriu. Toninho, vamos lá, Toninho. Toninho, vamos. Que bola, bola. Mas ainda recuperou. De bola do rei. Bem, pôs para frente. Estou bem. Pelé. Para a penetração, Pelé. Edu, que bola! Dois golaços de Edu no segundo tempo. Que pelinho, Edu. Ah, eu tenho que tomar o meu 15 anos comemorando. Couro de aperitivo. Olha aí o lance. Pelé domina, gira, chama de um pé para outro. Que gol! Que gol de Pelé! Monumento do futebol erguido em Nova York. E não é pra menos, aí está. O povo invade tanto para abraçar. Aquele que é verdade, é o maior craque de futebol do mundo. Deus espalha o Pelé pelo espetáculo que meus olhos acabaram de ver. Valorizando espetacularmente a jornada do alvinegro da vida. Fechando, Toninho mirou, aparecendo para cortar, Raul, procurando assim colher surpresas de um. Pelé, no peito de Raul, Pelé recuperou, Pelé. Oberdan, muito bem. Pelé. Que beleza. Vai, craque café. Falta. Antes ao ataque.